Sem avanços nas negociações, os auditores fiscais continuam com as mobilizações pela campanha do plano de cargos e carreiras e subsídios. Na manhã desta segunda-feira, a categoria voltou a protestar em frente à Secretaria da Fazenda. Nós estamos fazendo essa manifestação para chamar a atenção do governo da nossa insatisfação frente a esse não atendimento das reivindicações dos auditores. A partir de amanhã, nós teremos uma nova assembleia para avaliar o conteúdo dessa discussão. E aí iremos decidir o que fazer em relação à continuidade do nosso processo de mobilização. O presidente do Sindicato dos Auditores Fiscais disse que a proposta apresentada pelo secretário Jefferson Passos não atende às expectativas da categoria. Há 20 dias atrás nós tivemos uma reunião com o seu secretário, ele apresentou uma proposta que não atende às expectativas dos auditores. No ano passado, os auditores fiscais ficaram 39 dias em greve e alegava falta de diálogo com o governo. Na última reunião com o secretário Jefferson Passos, a categoria não aprovou a proposta apresentada. Hoje, de acordo com a assessoria de imprensa aqui da secretaria, eles voltam a se reunir com o secretário, que vai apresentar uma nova proposta com o objetivo de pôr um fim no impasse e normalizar as atividades aqui na secretaria. Hoje, agora, 10 horas, estamos fazendo uma nova reunião. Esperamos que o governo avance na sua proposta e que a gente tenha aí uma resolução dessa questão que hoje vivemos hoje um impasse na Secretaria da Fazenda. Isso não é bom para o órgão, não é bom para a instituição.